Minha querida irmã, meu querido irmão, é com alegria que estamos aqui cumprimentando a vocês com a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, de volta com o seu quadro Conhecendo as Escrituras. Como vocês sabem, estamos falando, tratando sobre as criaturas espirituais. E como na reflexão passada eu fiz menção de um ponto que é próprio da cultura popular, de que cada pessoa tem um anjo da guarda que acompanha a sua vida desde o seu nascimento até a sua morte. E nós falávamos naquela ocasião que isso não tem fundamentação bíblica, embora Deus envie sim os seus anjos, como nós já citamos aqui diversas vezes, que para servir aqueles que onde é dar a salvação. Isso é verdade. O salmista diz que o anjo do Senhor acampa ao redor daqueles que o temem, em volta daqueles que o temem. É verdade, sim. Mas isso não significa um companheiro contínuo, desde o nascimento até a sua morte. Isso vem de uma tradição católica, com base num livro apócrifo, que é o livro de Tobias, ou aquele relato fictício. Aquilo ali é um romance fictício. E ali ensina essa doutrina, mostra o companheiro de Tobias como um anjo. Muito bem. Mas também tem uma passagem no Novo Testamento que a gente precisa tomar muito cuidado, porque ali não está dizendo que existe um anjo da guarda que acompanha a pessoa durante toda a sua vida. E a passagem que eu leio aqui de Atos, capítulo 12, aquela passagem da libertação de Pedro da prisão, diz o seguinte: quando Pedro saiu da prisão, ele foi até a igreja, que o povo se reunia na casa de Maria, mãe de Marcos, João Marcos, o autor do segundo evangelho. Os primeiros cristãos em Jerusalém se reuniam na casa da mãe dele, em Jerusalém. E lá a igreja estava reunida orando, intercedendo por Pedro, porque Pedro estava na prisão. E ele foi solto. O anjo, tal negócio. Olha aí, um dos ofícios do exame. O anjo, Deus enviou o anjo, ele foi lá e tirou Pedro da prisão. Aí Pedro volta, quando batem a porta da casa onde a igreja estava reunida. Então temos aqui o um relato. E conhecendo a voz de Pedro, de alegria não abriu a porta, mas correndo para dentro anunciou que Pedro estava à porta. E disseram-lhe: estás fora de ti. Mas ela afirmava que assim era, e diziam: é o seu anjo. Então, essa palavrinha final, era o seu anjo, essa frase final, essa expressão final, era o seu anjo, faz alguém pensar que Pedro tinha um anjo da guarda desde que ele nasceu até aquele dia. Não. Era uma crença. Era uma crença que havia, na época, muitas crenças e crendices, e muitas delas o Senhor Jesus corrigiu, os apóstolos corrigiram, e outra não foi necessária a sua correção, porque já era de consenso da igreja que aquilo não era um fato, não era uma realidade. Tá? Então isso está explicado na declaração de fé. Você pode ler comentários, estudos bíblicos, comentário de Atos dos Apóstolos e ver essa passagem com mais detalhe, tá ok? Então, nós não estamos sozinhos. Deus cuida de nós. O anjo do Senhor acampa em volta daqueles que o temem. É verdade. Deus envia o seu anjo para nos socorrer. É verdade. Mas a ideia de anjo da guarda é outra coisa, é algo muito diferente. Portanto, que Deus te abençoe ricamente, continue lendo, porque quem lê sabe mais e fundamenta melhor as suas ideias.